Rapaziada, como é que vocês estão? Viagem baixa. Aquecendo, tá ligado, Rafa? Coisa, hein? De boa? Pegando a manha da XR primeiro, Rafa. Depois eu... Eita porra.
deixem lá de capacete aberto, rapaziada. Ela raspa meio torta, mano. Rapaziada, o bigodinho dela já saiu. Agora é a hora, pivete. Tá porra, também estou. Meu Deus, ela é menor, mas é bem mais pesada, mano. Sem condições. Ximari. Pensou, rapaziada, quando essa aqui? Eu tô de pião, foguetão, na garupa de trás da letra. Ah, pra você nem respeitar ninguém. Espero que o áudio seja da hora, mano, pra eu ver que tá. Olha! Deus Maria, não cabe ela aqui, rapaziada. Tá a segunda, tá? Vamos ver se sai, vamos. Eita porra! Ele acha que tá alto. Tá aí, tá, hein? Tá aí, tá, hein? Acho que só não vai dar pra pendurar essa porra. O moleque é mó cuidadoso com a porra. Só roda de um lado. Nossa, da XT também é desse lado, mano. Ela é muito bruta, mano. O freio dela é mais alto que a minha. Ela tá meio que uma criada também. Ah, é? Ela dirige. Ah, tá mais forte. Tá. Ô, Patrícia, pega meu celular. Você é louco, o freio dela é bem mais alto. Qualquer toquinho ela já canta pneu já. É. Quê? Coloca um negocinho na ponta. É, né, parça? Põe esse papel aqui, ó. Já sei. Pô, aquele adesivo. É, verdade.
É. Ainda tem que pegar a manha da moto. Eita porra! É, rapaziada, acho que não vai dar pra pendurar não, mano. O prejuízo é alto aqui. Começou a amolecer já, acredita? A rabeta tá original? Acho que dá pra pegar, hein, mano. Deixa eu ver. Nossa, o freio dela desce pra caralho, já desceu, mano. Já peguei a altura da moto, hein?